Hoje nós estamos aqui desenvolvendo o nosso espaço cultural, que tem o tema Arte por Toda Parte. O espaço foi dividido, tem salas que estarão falando sobre cinema, salas falando sobre escrita, sala falando sobre artista plástico. Os alunos participam 100% desenvolvendo as atividades, que também são compartilhadas com os pais. Sem a participação dos pais, isso não seria possível. A intenção é levar um pouquinho de cultura para cada aluno nosso. O trabalho do pré foi sobre os artistas plásticos Vicente Van Gogh, Tarsila de Amaral, Miró, Romero Brito e Portinari. Nós quisemos passar para as crianças a importância da arte na vida da gente, para desenvolver um cidadão crítico. Eu acho muito importante essa semana, esse dia aqui na escola, para incentivar a arte e melhorar um pouco mais o intelecto das crianças, a fim de descobrir uma maneira mais criativa de viver a vida. É muito importante essa interação das crianças, porque eles conseguem ter contato com outras artes, conhecer outras coisas, fora aquele tradicional da escola, o curricular. Isso é muito importante para o crescimento deles, não só escolar, mas como social também. Oi, eu sou o André, estou gostando muito de participar. Todo ano, nós realizamos o nosso espaço cultural, que é a apresentação final de todo o trabalho realizado durante o ano letivo. Este ano, nós estamos trabalhando com a arte em geral. E esse trabalho é realizado desde a educação infantil ao fundamental. E agora, nesse espaço, nós realizamos a Feira do Livro. Primeira vez que a gente participa aqui do evento, está muito legal. Acho que essa iniciativa de trazer as crianças junto com a família aqui com os pais é bacana. Eles ficam super motivados aí à leitura, que é, acho que algo muito importante para todo mundo. Meu nome é Guilherme, eu tô adorando a Feira do Livro. E eu tô vestido assim porque eu tô fazendo parte do meu espaço cultural. A Book Fair Distribuidora de Livros, juntamente com a ATSOP Educação Financeira, participa junto com o Colégio Gutenberg para a disseminação da leitura. Um evento muito importante que acontece todos os anos, onde o colégio apoia imensamente o hábito da criança em ler os livros. Mecanismo de voo que simula um morcego, do Leonardo da Vinci. O professor pediu para que a gente programasse ele para que, quando a gente apertasse o botão, ele batesse a asa e, conforme a gente apertasse novamente, ele a fechasse. O Espaço Cultural do Colégio Gutenberg é um verdadeiro fomento à ação e atuação do aluno. E não poderíamos deixar de participar e prestigiar. Parabéns, Colégio Gutenberg. Sucesso a todos. O Colégio Gutenberg, mais um ano, realizando o Espaço Cultural, um evento onde promove a integração da família com o aluno, onde os pais podem estar apreciando aquilo que o filho desenvolve durante o ano.